A seguir, Arm Crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Descanso. A seguir, extensões do corpo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, elevação do calcanhar. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, agachamentos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Descanso. A seguir, afundo lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
dois, três, quatro, descanso. A seguir, afundo lateral. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, reverse lunges. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, swing back. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, Supermans. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, descanso. A seguir, anjos de neve. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Um, dois, três, quatro. Descanso. A seguir, movimento circular dos ombros. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, encolhimento ombro. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, flexão com oração. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,
2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, single leg bridge. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, single leg bridge. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, flexões de joelhos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9,
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, Bicycle Crunches. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, abdominal, mão no joelho. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, heel touch. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, abdominal barco isométrico. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso.
A seguir, alongamento costas. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, postura do bebê feliz. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, parabéns! Você completou com sucesso este treino. Por favor, inscreva-se no canal se quiser receber novos vídeos de exercícios regularmente.